Fala, galera! Estamos iniciando Veda, sim, senhora e senhor. Esse é o Veda número 1 e eu acabei de gravar um vídeo, tô com a cara mais ou menos, porque na verdade é um vídeo sobre rosácea, compartilhando as minhas diquinhas pra se maquiar, tanto com a rosácea tacada, então não é nada muito elaborada, é só pra dar uma disfarçada na cara. E eu gostei, vai ao ar na quarta-feira. E nessa introdução eu queria dizer que os vídeos de segunda, quarta e sexta vão continuar normais, assim, vão fazer parte do Veda, mas vão continuar sendo vídeos com os mesmos temas normalmente, ou um fica dica, um tutorial de maquiagem, enfim. A gente vai voltar com o ProSamba, que normalmente entrava no ar quarta-feira, enfim. Então esses vídeos de segunda, quarta e sexta vão continuar normais, fazem parte do Veda, né, que o Veda na verdade é Vlog Everyday in April ou in August, não sei pronunciar agosto em inglês, enfim. E aí, como agosto é um mês super importante aqui pro canal, eu falei, vou fazer o Veda assim. Então, tirando segunda, quarta e sexta, os outros dias da semana, eu vou fazer vlogs do dia, mas serão vlogs bem curtinhos. Só esse primeiro, porque eu tô fazendo a introdução, explicando tudo pra vocês. E hoje também, como é sábado, dia primeiro, caiu num sábado, hoje tem coisas mais legais pra compartilhar. Final de semana, normalmente, o vlog pode ser que seja um pouquinho maior. E o vlog vai sempre no dia, ou vai ser subir bem tarde do mesmo dia, né, de noite, assim. Mas provavelmente os do final de semana vão ao ar no dia seguinte por conta da edição, ou vão ao ar durante a madrugada do dia seguinte. Mas enfim, tô iniciando esse Veda, já são quase 2 horas da tarde, eu tô indo almoçar agora porque eu acordei tarde e tudo mais, quis gravar esse vídeo, vou editar e vou gravando pra vocês, enfim. Eu espero que vocês gostem, eu vou fazer com muito carinho, mas eu pretendo fazer com que os vlogs sejam curtinhos, tá? Pra facilitar pra mim, pra eu conseguir concluir, né, essa etapa, esse projeto, porque não é nada fácil a gente postar vídeo todo dia. Enfim, eu espero que vocês gostem dessa ideia e vai ter também quarta-feira, é aniversário do canal e eu tô querendo fazer um vídeo especial, tá bom? Espero que vocês gostem e vamos nessa juntos! Tá filmando, filha da puta. Bom, agora já são 6 horas e o Jorge já chegou aqui. Na verdade, ele vai dormir aqui hoje, porque hoje tem o desfile virtual, né, a Virtufilia. Eu vou pedir pra ele explicar melhor pra vocês, mas ele tem uma escola que desfila hoje e a gente vai fazer meio que o camarote da Estrela d'Alva na Sapucaí virtual. E vai ser aqui no meu quarto. É bem mais tarde, assim, os desfiles começam 8h30. A dele é uma das últimas, mas enfim. Aí agora a gente vai comer alguma coisa, vocês viram que ele trouxe sorvete pra mim, e simbora. Mô, fala aí, explica aí o que é a Virtu. Bom, como a gente já falou antes, que a gente vai assistir hoje a Virtufolia. É o grupo de malucos, que trabalham no carnaval real e fazem desenhos de fantasias e alegorias pra disputar, fazer disputa de desenho e de um áudio de samba, que a gente mesmo faz. E qual o nome da sua escola e desde quando você está na Virtua? É Estrela d'Alva, está na Virtua desde 2008. Por que que é Estrela d'Alva? Por causa do último enredo da Imperatriz e o nome da minha avó. Por que? O que que tem o último enredo da Imperatriz? É, o nome do enredo era Estrela d'Alva, o último enredo da Arlindo Rodrigues. E você gostava? Sim. E onde é que as pessoas podem assistir? Tem como assistir depois? www.virtuafolia.com.br. Mas tem como assistir depois? Tem. Então tá bom, valeu. Como é que é? Estamos aqui agora tendo uma aula de inglês com o mestre Iago Santana. Drive through. Drive through. Yes. Remember. Drive through. Drive. Eu vou ficar rico no YouTube, caralho. Drive through. Drive through. Olha a dicção, olha a dicção. Eu aprendi direitinho, ó. Vai, Fran. Iago.
São 7, 8 e 7 manhã. Aliás, 7, 11 e 7, 8. Especial vai estar com a gente. Dá oi. Tá bom, hein, gente, a comidinha? Eu não mostro suas cartas. Meu pai. Oi! É o que, oito maluco? É. Mostrem as cartas aí. Não, tudo eu começo eu. Sim, tá bom aí, gente? Cri? É uma pergunta. Fala assim, a receita tá no canal. Receita de família, mas tá no canal. É, eu te dou os créditos no vídeo, tá? O Iago aí, o nosso menino do cavaco. Gente, olha o meu rosto. Deu ruim. Veio no vídeo de segunda-feira que eu premeditei que ia dar ruim essa rosa aqui. Olha lá, Jorge, eu tô porque eu tô mostrando a evolução dentro da liga. Isso aí é importante. Vai falhar logo na tua hora. Dá oi, amor. Boa noite, presidente. Agora tá acendendo. Amor, dá oi. Oi. Vai começar as escolinhas. 5.500. 5.500, um jeitinho brasileiro, se não me engano. Eu acho que é isso. Ah, mas a gente botou esse nome, é meu. Ah, o jeitinho brasileiro. Gente, tem rede. Se prepararam, toma rede. Vida, louça, vira rede. Tá bonito, gente? Tá lindo, presidente Arrasa, ele é nosso! Olha só, olha. Nós estamos às altas horas da noite, tá? Vamos dormir. Mentira, faltam algumas escolas ainda, mas a dele já desfilou. E aí eu vou encerrar esse vídeo número 1 aqui pra começar a editar esse vídeo pra vocês. Beijo.